Pindaré. Senhora presidente, o PSB orienta sim ao texto, cumprimentando aqui o relator da matéria, o deputado Juscelino, que é nosso colega do Maranhão. E esse destaque do novo não faz o menor sentido. Falar em especialização não tem nada a ver com lógica de mercado, tem a ver com formação de pessoas, de qualificação de pessoas para fazer um bom trabalho, sobretudo em relação ao trânsito, que nós sabemos que mata muito no Brasil. Em segundo lugar, senhora presidente, eu queria aproveitar esse tempo para cobrar sanção presidencial no PL 1142. É o PL que prevê medidas emergenciais para quilombolas, indígenas e povos tradicionais. Já foi aprovado na Câmara, já foi aprovado no Senado e falta a sanção presidencial. Nós precisamos dessa decisão urgente. Já passamos de 3 meses de pandemia e esses segmentos da sociedade são os mais vulneráveis e estão sendo prejudicados por falta dessas medidas. Portanto, presidente, a orientação do PSB é sim.